Os bancos estão sem almofadas. A cadeira de descanso está praticamente destruída. Os flagrantes foram feitos pela Adriana. Há poucos dias, ela passou um sufoco com a mãe na UPA de Serra Sede. A sala de medicação dos pacientes, a coisa absurda, as cadeiras do papai quebradas, entendeu? Os bancos sem almofada, sem nada. E não tem uma estrutura para atender um paciente. Infelizmente não tem. Como se não bastasse a falta de estrutura dentro da unidade, os pacientes enfrentam ainda a demora na transferência para hospitais. A mãe de Adriana, de 85 anos, machucou a costela e ficou mais de 15 horas para ser transferida. Os funcionários falaram que a gente teria que aguardar mais ou menos umas 4 horas para ela ser transferida. Aguardamos 4, 5, 6, 7, quando saímos daqui já era 1h20 da manhã, entendeu? Mas uma senhora com 85 anos... Cadê a prioridade do paciente? Pelo tempo que a gente estava esperando para ser transferido para o Jaime, eu pedi um lençol para cobrir a minha mãe e o funcionário falou que não tinha lençol. Portanto, eu vi, né, pacientes com roupas de cama de casa, porque não tinha para atender o paciente. Quem procura atendimento na UPA está assustado com o descaso. O medo de Adriana é de chegar novamente aqui na unidade e encontrar o espaço da mesma forma que mostramos nas imagens. A pergunta que todos fazem é quando essa realidade vai mudar. Se eu puder e tiver recurso, eu prefiro ir para outro lugar, porque ficar aqui, sabendo que eu preciso ser transferida, ou a minha mãe, um filho meu, e ter que guardar mais de 12 horas... Entendeu? Foi quase 24 horas a gente aqui esperando uma ambulância. É muito tempo. E se minha mãe tivesse risco de morte? Como é que ficaria a vida da minha mãe?